Olha quem tá de volta. Gente, tô falando um pouquinho baixo porque o Matheus ainda tá dormindo. Hoje é domingo e eu resolvi gravar um pouquinho pra você. Eu acho que não vai ser um vlog muito longo, né? Porque eu quero só mostrar um pouquinho pra vocês de como vai ser meu domingo. Hoje eu tive uma notícia um pouquinho um pouco desconfortável, um pouco preocupante. Que a minha vozinha não tá bem, né, gente? Então, assim, o domingo já ficou assim, né? O coraçãozinho apertadinho. Mas vai dar tudo certo, se Deus quiser. Vou estar mostrando pra vocês aqui um pouquinho do meu dia. E eu espero muito que vocês gostem, tá bom? Porque já tem um tempinho que eu não descolo, e daí eu não gosto de ficar, né? Mas dá preguiça, então eu vou lá me descolorir agora, aproveitar que tá um solzinho legal. E daí eu volto e vou lavar meu cabelo, porque tá bem, tá sujo já, né? Tá ficando mais crespinho. Você já falou, textura muito ruim. Vamos lá então comigo. Pronto, gente. Deu umas pinicadas em alguns lugares que tá machucado. Não sei se sabe como que é, quem já fez. Agora eu vou tomar um banho e lavar meu cabelo. Eu vim aqui, ó, fazer minha sobrancelha. Tá com a minha amiga. Esté, dá um oi aqui, Esté, no canal. YouTube. Maravilhosa. E aí, gente, porque faz uns dias já que eu não dou uma mexida aqui, né? Aí eu vim. Depois eu mostro pra vocês como que vai ficar. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Go.
gente, terminamos aqui. Olha que maravilha, gente. Eu amei o resultado. Ó, mãozinhas de fada, tá? Se você tá precisando dar um grau nas suas taturaninhas aí, ó, pode procurar ela. Vou deixar o arroba dela aqui do vídeo, tá, gente? Se você quiser entrar em contato com ela, pra tá marcando. Oh, com direito a cartão fidelidade. Já ganhei o meu, né? Que eu não sou besta nem nada. E é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Que eu amei o meu resultado, gente. Dá um tchan. Esperando a gata pra ela me levar em casa. A gente, que além de fazer minha sobrancelha, ela vai ser minha motorista hoje. Então ela tem que me levar em casa. O Matheus só me largou aqui. É sobre isso.